Senhoras e senhores, esse projeto é uma das coisas mais escandalosas que essa casa já debateu. Agora, e falo principalmente para a base do governo, agora entendo o porquê da pressa de ontem de tentar fazer com que esse projeto fosse votado a toque de caixa. Aliás, toque de caixa faz muito sentido em relação a esse projeto, que diz respeito à parceria público-privada no Rio de Janeiro. É inadmissível que não se tenha um debate profundo, mas é compreensível, porque, por outro lado, ninguém consegue defender com o mínimo de coerência. Não à toa, até agora, só os deputados de oposição se inscreveram para subir aqui, para defender. Fica a provocação para que os deputados da base façam o mesmo, subam para defender esse projeto com argumentos que certamente terão. Mas, até agora, não os vi. O que está escrito aqui é uma vergonha. Em tempo de Lava Jato, num tempo em que o governador do Rio de Janeiro e o ex-governador acabam de ter o seu sigilo quebrado para serem investigados por graves denúncias no Lava Jato, a disfarçatez de mandar para essa casa um projeto que altera a lei da PPP, de parceria público-privado, tirando completamente do poder público qualquer capacidade de investigar e de tornar público esse tipo de parceria. O poder público, a PPP, existe, senhores e senhoras, desde 2004 e é instalado no Rio de Janeiro a partir de 2007, no próprio governo Cabral. A ideia original da lei, deputado Wanderson, é para estimular o setor privado a investir em questões importantes da cidade ou do estado. Porém, ao longo do tempo, o que se percebeu é que o poder público se torna o grande avalizador do interesse privado, e onde questões fundamentais, onde o poder público tem que ter o controle, passam a ser, deputado Valdeca, objeto de lucro. Mais do que isso, essa lei faz com que a parceria público-privada possa chegar em atividades fins, como saúde, como educação, como segurança. Não acho interessante a ideia de que a saúde pública, na crise que vive, seja palco para que a gente não tenha transparência e que gere lucro para as empresas, como, por exemplo, das OS, que na lei diz que não tem lucro, mas não é o que se verifica na vida de quem controla essas OS, que o seu patrimônio cresce muito. Esse projeto faz com que o controle passe a ser da AGRIO, uma sociedade mista de capital privado, que, mais do que isso, não tem que prestar conta. O controle orçamentário, deputada Zeidão, o controle orçamentário dessa parceria público-privada sai do poder público. Nós perdemos completo, até o Tribunal de Contas não pode mais analisar. É dinheiro público que nós perdemos a capacidade de controle. Sinceramente, deputados, nesse tempo de tamanha indignação da sociedade brasileira, nesses tempos onde o próprio governador do Rio está sendo investigado, essa casa pretende aprovar algo que a gente perde o controle sobre o dinheiro público? A AGRIO, que será a empresa que vai administrar esse recurso, e eu estou falando de recurso público, a AGRIO pode, por exemplo, se aprovarmos essa lei, fazer contratações sem licitação, fazer contratos sem licitação. É isso que a sociedade está esperando dessa casa? O que a sociedade está esperando do Poder Legislativo e do Poder Executivo é que não se tenha sequer a exigência de licitação? A licitação é um avanço no controle sobre o poder público? O que essa casa está fazendo de um governador investigado é dizer que não, que o dinheiro público está garantido para a ciranda financeira dos interesses privados, para fazer com que a gente não tenha qualquer controle? É vergonhoso, é vergonhoso. Eu espero, e é só ver quem é que está sendo investigado. Quais são as grandes empresas que hoje estão sendo investigadas no Rio de Janeiro? São grandes empresas financiadoras da campanha de muita gente, alguns daqui inclusive, e outros que governam o Rio de Janeiro. São empresas que financiaram essas campanhas. Quem escolhe a música é quem paga a orquestra. E é isso que a gente está vendo. É isso que a gente está vendo. Quem escolhe a música é quem paga a orquestra. E nós sabemos quem está pagando a orquestra. E sabemos que música está sendo tocada. E está desafinado. Está desafinado. É isso. Mais do que isso, presidente, queria pedir uma solicitação
Tem aqui, a bancada do PSOL pediu um estudo ao professor de Direito da UFRJ sobre essa lei. Esse estudo foi entregue, mesmo com essa lei sendo votada e que foi maçonada. Mas esse estudo foi entregue. E eu gostaria que fosse publicado no Diário Oficial um estudo de um professor de Direito da UFRJ sobre essa lei, para que se torne público, para os deputados possam ter acesso antes de votar, para ninguém poder dizer que votou sem saber o que estava votando. Então, presidente, peço a Vossa Excelência autorização para que seja publicado. A presidência defere o pedido de Vossa Excelência. Muito obrigado. Amanhã estará, então, no Diário Oficial. Que bom saber que tem deputado da base se inscrevendo para falar, porque já não era hora, deveriam ter sido os primeiros, mas já que foram provocados, vão falar. Quero que expliquem algumas questões, já adiantando e facilitando a vida dos deputados da base. Por exemplo, alguns pontos. Esse projeto, e para concluir, presidente, esse projeto diz: retira da administração direta a gestão dos recursos. Primeira explicação que peço aos deputados da base: é saudável, é inteligente, é ético, é digno, nesses tempos ou em qualquer outro, mas nesses, retirar da administração pública o controle dos recursos públicos. Vossas Excelências concordam com isso? Porque é isso que esse projeto está dizendo. E não venham com disfarçatez. É isso que esse projeto está dizendo. Segundo ponto: dificulta a implementação de mecanismos de fiscalização. Os mecanismos de fiscalização do poder público são absolutamente fragilizados diante dessa lei. Vossas Excelências concordam que o poder público seja fragilizado na hora de fiscalizar o dinheiro público? É isso? Defendam, por favor. Terceiro ponto: cria mais um fundo garantidor do Fundo Fluminense. Mais um fundo para garantir recurso público para a iniciativa privada. Quero dizer que a iniciativa privada é bem-vinda, mas ela não pode substituir o interesse público e ela não pode ficar sem fiscalização quando se trata de investimento público. E é disso que trata a lei. E, por fim, retira o mecanismo de remuneração. Ah, esse ponto é muito interessante, deputados. Retira o mecanismo de remuneração ao setor privado via desempenho. Aí eu queria fazer uma provocação, deputado Valdec. É muito curioso, deputado Flávio Serafini. Esse governo já está há 8 anos defendendo a meritocracia. Aí agora, na hora de se manifestar em relação ao poder privado, a que ele financia a sua campanha, ele retira do projeto das PPPs a remuneração via desempenho. Então, a meritocracia vale muito na hora de pagar professor. A meritocracia vale muito na hora de arrochar salário de professor, mas na hora de avaliar as suas financiadoras de campanha, aí não vale. Aí é melhor deixar para lá. É um cinismo e eu espero aqui a voz do governo. Obrigado, presidente.